Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Se não és inscrito, inscreve-te, partilha com os teus amigos e bora lá, porque passou aqui o Gabriel na França e ele fez trocos. Chegamos agorinha mesmo dos tratamentos do Mateu. Não é, filho? Ele está cansado, não é, filho? Descansaram-te lá. E eu vou fazer o meu almoço, que eu estou cheia de fome. E vou fazer o almoço do Mateu, vou aquecer a papinha dele, não é? Gente, eu uso este aqui, é o óleo de colza, porque eu estou a fazer um regime, então eu só posso usar este tipo de óleo. Só um bocadinho mesmo. Alguém sabe o que eu vou fazer? Se alguém sabe, diga aí nos comentários. É fácil que eu vou fazer, né? Já está a ferver a água. Por aqui a esparguete, ou espagueti, ou macarrão, ou massa. Depende do país, depende da zona. Vou dar papinha ao Mateu, que está cheio de fome, não é, filho? Ele já está a comer pedacinhos. Vou olhar para ali, todos esqueci. Estás a comer pedacinhos. Já estás a ficar um homem grande. Ele tem 9 meses, tá? E aqui na França já começam a comer a partir dos 4. Os 4 meses já começam a introdução alimentar. Não é, filho? Gente, para quem não sabe, passou aqui. Ontem à noite passou aqui a tempestade Gabriel e eles previam 15 cm de neve, o que não aconteceu, né? Não foi assim tão dramático como eles previam. Ainda bem, né? Como está aqui a comer, já começa a cheirar bem. Vai estar ali. Eu só quero brincar. Não quero saber de comer. Já lá. Olá. Olá. Gente,
Agora vou tirar as almôndegas. Eu estou sem cebola e sem alho, agora que eu me percebi, por isso vou fazer com o que eu tenho. Vamos fritar um bocado de tomate. A cerveja, nem sei se devo mostrar, se não, mas já mostrei. E agora vou deixar evaporar o álcool. Agora vou meter junto, vou meter paprika, o pimentão doce. Tem pouca também. Vou acrescentar um pouco de alho em... Não é bem pó, mas... Quase. Pimenta preta. E basilique, que eu não sei como é que se diz em português, sinceramente. Esqueci. Tu sabes, filho, como é que se diz? Eu não sei. Um pouquinho de mais sal. Eu vou acrescentar a carne. Ainda está um pouco crua. Vou acrescentar um pouco de água. Vou cobrir aqui para cozinhar bem. Enquanto estou à espera de comer, vou-vos mostrar o que eu comprei para o Mateu. Isto é para meter no carrinho de compras. Vão ver? Aqui onde é que está, onde é que está, onde é que está? Aqui. Depois pernitas. Depois ele é aqui à frente. Isto aqui já faz assim, né? Isto aqui vai para o vosso lado. Sim. Bem, e tem aqui para vocês pôr a carteira, telemóvel, se quiser. Aqui dá para pôr brinquedos, né? Para eles se entreterem enquanto estamos a fazer as compras. E esta é a parte de trás, onde ele vai encostado, e tem um cinto, que assim não há o risco de se levantarem e caírem. Vou mostrar isso, acho que consigo. E dá para pôr também naquelas cadeiras de comer, aquelas de madeira, por exemplo, quando se vai ao restaurante, que são rígidas, né? E ao mesmo tempo é bom porque custou-me 25€. Não é barato, barato, mas pronto. E voilà! Está feito. Eu vou comer, que eu estou cheia de fome. Já estou com dor de cabeça e com vontade de vomitar. Só para vos dar um bocado de apetite. Gente, elas estão boas, por acaso. Eu normalmente eu faço em casa. Compro a carne moída e faço em casa. Mas quando eu vi o preço da carne, disse não. É impossível não comprar. Vou dar por uma quita assim de carne moída por 7€. 7€. Eu disse não. Até um bilá já feito. Vai estas mesmo. E também nem sempre tenho tempo por causa dos tratamentos do Mateu para cozinhar ao meio-dia. Então foi assim mesmo. Eu agora vou acabar de comer. Também não quero vos deixar a babar. Bom, gente, eu já acabei de comer. E o Mateu está a dormir. E eu vou agora arrumar isto num instantinho. Está tudo limpinho. Eu lavo sempre o biberão à tarde, quando ele toma lanche, lavo os dois ao mesmo tempo. Eu vou aproveitar que ele está a dormir e vou começar a editar este vídeo para tentar postar amanhã. Vir apanhar aqui a câmara, anda a apanhar a câmara, Ana.
Olha aqui, a mãe mete aqui mais perto. Tu tens mais manchada. Ai! E agora? Ai, apanhou! Apanhou a câmara! Ainda menino! Minha mãe não pode dar, filho. Oh, olha para isto, olhem para isto. Está muito frio o chão, filho. Não é? Não! Não! Vou deitar aqui no chão. Vou deixar por aqui este bloco. Daqui. Vou deixar por aqui este bloco. Se vocês gostaram, deixem o like. Não se esqueçam de inscrever. Fiquem bem e até o próximo. Tchau!